bateristas brasileiros têm um jeito próprio de tocar. As particularidades da ginga brasileira estão descritas no capítulo de um livro da editora da Universidade de Cambridge, no Reino Unido, publicado em 2021. O autor do capítulo é Daniel Marcondes Gon, docente do Departamento de Artes e Comunicação da UFSCar. As pesquisas dele revelam dois elementos principais por trás do fenômeno. Um é a adaptação de conceitos vindos de instrumentos de percussão, como pandeiro, tamborim, surdo e zabumba. Outro é um gingado rítmico próprio, que envolve tanto os sons criados quanto o movimento corporal de quem toca o instrumento. Em outros países, percussionistas com formação clássica tendem a executar o ritmo com precisão rígida. Por aqui, a tendência é existir uma flutuação rítmica, com mais elasticidade na colocação das notas. A ginga brasileira está intimamente relacionada às heranças culturais do país, que se refletem também em nossos jeitos de falar, andar e dançar, por exemplo.